Tá bom. Parte. Não mexe, Duda, não mexe. Não pode mexer, fica torto. É. Fica olhando pra frente, lá no espelhão. Isso. Agora tem que só alinhar. Gravei pro YouTube. Fica lindo de qualquer jeito. Nossa, ficou perfeito também. A genética é boa, né, filha? Acho que ficou melhor curto, hein? Eu também acho. Vou mostrar pra sua madrinha. Manda aí, filho. Você vou mandar, é. Vou tirar a mão. Gente, Duda. Feliz? Por quê? Você se sente mais você com esse cabelo? Uhum. Parece mais com você assim. Uhum. O outro jeito não parecia você? Agora eu entendi. Você se identificou assim. Parece mais com você mesma, né? Que bonitinho. Ela falou que ela parecia com ela. Gostou muito desse cabelo novo?